Área Sobrenatural. Madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Esperei chegar o período da noite, como vocês viram aí, que eu cheguei até o local durante o dia. Eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? São alguns lugares aqui onde eu vou estar conhecendo agora, porque o pessoal disse que o local é assombrado. Eu vou tentar sentir o local, conhecer, até porque não deu tempo de ver durante o dia. Em relação a poços, buracos, coisas desse tipo. Então eu vou com um cuidado maior aqui da primeira vez e vejo o que eu consigo para vocês, pessoal. Pelo que eu tô entendendo aqui, tem uma... Cara, eu falo, primeira vez gravando num lugar, pessoal, não é fácil. Aliás, não é só a primeira vez, não. Quando você volta a gravar, às vezes tava fazendo abertura. Teve uma vez que tava fazendo abertura, vi um gambá quase que mordendo a minha perna. Cara, não foi legal. E cobras, coisa desse tipo, certo? Então é o seguinte, pessoal, aqui, ó. Tá? Tem essa escolinha. Logo ali pra cima me parece que é um campo de bocha. E um outro negócio. E depois uma igrejinha. Certo, pessoal? É um local aqui onde as pessoas dizem ser assombrado. Tá? E eu vou estar tentando algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, deixa eu me aproximar aqui, certo? Eu vou estar dando a volta aqui nessa escola, por esse lado, direito aqui. E ver se eu acho uma parte para estar entrando aqui no local, certo? Parece que é tudo fechado lá de cá, tá vendo, pessoal? Lá em cima, ó. Com certeza aparenta ser esse tal campo de bote aí, certo? Ali também, vou me aproximar agora, tem mais casa lá pra cima. Toda vez quando eu vou gravar num lugar assim, pessoal, onde tem uma escola, algo desse tipo assim, ó, faz eu lembrar daquele local lá. Onde o próprio professor tirou a vida. Olha aqui, ó. Eu falo pra vocês, ó. Tá vendo? Pelo menos aqui, ó. É um poço. Tá semi-aberto, certo? Ó. Dá pra ver o buraco.
E com certeza é bem profundo. Mas pelo menos aqui tem essa tampa aqui ainda que ajuda. Agora, se não tivesse a tampa e o mato tivesse sobressaindo esse buraco, nessa andada aqui, ó, de conversar com vocês andando aqui, ó. Cara, você imagina aqui. Você tá louco, cara. E é profundo, sim. Ah, vou até me afastar daqui porque a gente não sabe, porque geralmente esses poços antigos assim, ó, eles acabam... Acaba assim, pessoal. O poço tá aqui, certo? Sim. Acaba criando buracos pra cá, que vai caindo, vai desbarrancando. E não acaba vendo e acha que o buraco é só lá e ele já ampliou bem pra cá, né? Legal. Bom, ali em cima está... Eu acho que essa aqui é a igrejinha, pessoal. Não sei se vou ter acesso pra entrar nela, certo? Mas deixa eu dar a volta aqui, ok? Cara, você é louco. Opa. Ah, sentimento de algo já na perna, né? Legal. Opa, que é isso? Ah. Deixa eu me afastar um pouco aqui pra ter uma visão. Ah, creio que dá pra entrar assim por aqui, pessoal. É só um fio aqui, ó. Certo? Peço licença aqui do local. Cara, eu pensei ter visto algo ali, cara, logo de cara me olhando. Uma visão negra ali do local. Certo ali, ó. Deixou antes de eu trocar a lanterna aqui, ó. Eu achei que aquilo ali, pessoal, ó, era algo com uma orelha lá, tá vendo? Com uma orelha. Me olhando, uma visão desse tipo. Certo? Sem dúvida o lugar. Pancada. Vou estar trocando. Ih, parece que a lanterna de testa já tá fraca, cara. É o seguinte, pessoal, tô usando um carregador lá, mas eu tô achando que esse carregador não tá carregando. Mostra que carregou, mas parece que não está totalmente carregada a bateria. Certo? Tá muito... Fez barulho pra lá, ó. Eu acredito que isso aqui é banheiro. Fez barulho pra cá. Eu escutei um barulho pra cá, pessoal. Tem algo aqui próximo a mim, isso aí você pode ter certeza. Opa, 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 opa. Cara, agora me arrepiou. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, ó. Cara, essa lanterna de testa tá fraca. E eu tenho tanta muita coisa aqui pra filmar, pessoal. Não sei como é que eu vou fazer. Eu falei que tinha algo aqui atrás. Cabeça veio doer agora, pessoal. Tá? Impossível estar chegando ali, ó. Certo? Mas eu acredito que aqui dê pra entrar. Opa! Thank you.
Opa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Olha isso. Rapaz, impressionante. Impressionante ou não é? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Minhas canelas arrepiadas, pessoal. É difícil tentar comunicar, porque é a primeira comunicação que eu tô tendo aqui, pessoal. Então é difícil saber algo do que tá rolando aqui, tá? É difícil, cara. Até porque o que a presença do Kiyaki no local, certo? Vou estar dando procedimento aqui nos lugares antes que as baterias aqui acabem, pessoal. Eu não tinha noção de que eu ia encontrar um local tão grande assim, certo? Invertei aqui agora a lanterna de novo. Tá subindo aqui. Volta aqui nesse campo de bola. Eu acredito que isso aqui é a escolinha, a não ser que ela esteja um pouco mais lá pra frente, eu esteja confundindo, pessoal, certo? É, não, essa aqui não é a igrejinha, cara. É muito grande, não tenho noção do que é isso aqui. Opa, tem ali uma casa, deixa eu confirmar aqui. Cara, eu juro que esse aqui era a igrejinha, cara. Tinha uma cruz quando eu passei ali. É, não é a igrejinha. Ah, é ali, ó. Eu acho que é ali. Deixa eu mostrar aqui agora. Peço licença aqui do local. Aqui muda a temperatura também, pessoal. Cheiro diferenciado. E um cheiro bem forte aqui, pra ser sincero. Cara, eu vi algo aqui do meu lado, uma sombra. Eu vi uma sombra aqui ao meu lado. Existe algo aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Invertei a lanterna, pessoal. Assim ela não fica reluzindo. Opa! Cara, que cheiro forte, cara. Opa! Cara, olha o tamanho desse morcego. Nossa, cara!
Cara, ele defecou na minha cabeça, pessoal. Vocês não têm noção? Cara, o morcego defecou na minha cabeça. Que ódio. Onde ele tá ali em cima? Cara, eles são enormes, esses morcegos, cara. Cara, isso não é legal. De forma alguma. Olha, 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 olha. Cara, impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Você é louco? Bom, pela informação, isso aqui era um campo de bocha, mas eu acredito que deve ser só hoje armazém pra tá. Cara, impressionante ali o que aconteceu, hein? Eu peço licença aqui do local. Eu não acredito que isso aqui devia ser um campo de bote, pessoal, porque isso aqui não tem nada a ver com campo de bote, certo? Tô achando que isso aqui é coisa que era pra de cavalo. A não ser que seja tão antigo que tá desse jeito. Cara, a lanterna de testa já era, pessoal. Olha aqui, ó. Minha nossa. Tem algo que tá me seguindo. Cara, e dá uma olhada. Chega a tá torto pra cá. Olha isso. Aqui, ó, bem apertado. Você é louco. Eu acredito que aqui sim. Olha lá, pessoal, deixa eu me aproximar um pouco mais. Olha lá, uma igrejinha. Olha isso, ó. Primeiro aqui, vou dando uma olhadinha aqui na parte da frente. Tem uma cerca que divide o pasto aqui. Tem que dar um jeito de passar e aí entrar por aqui. Ou... Ah, é, deixa eu mostrar a frente aqui.
Ou talvez eu tenha acesso pela porta do fundo aqui. Ou não. Olha o jeito que tá isso aqui. Opa. Que estranho, eu tive uma sensação muito forte aqui agora, pessoal. Deixa eu inverter aqui a lanterna já. Algumas coisas ali, ó. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Espero que a lanterna esteja sendo suficiente aqui, certo? Eu peço licença aqui do local. É, mas parece que a lanterna tá ficando fraca também aqui, hein, pessoal. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver se vai ficar reluzindo aqui. Fica melhor, né? Por mais que ela vá reluzir um pouco, vamos assim, ó. Pelo menos eu tô conhecendo o local aqui. Ah, essa lanterna vai ficar reluzindo muito quando é um pouco mais distante assim da vaia. E eu quero que vocês vejam bem o local aqui. Vou tentar com a outra de novo. Senão vai ficar reluzindo demais, pessoal. Ó, a outra não faz isso, ó. Olha isso. Passando ali, pessoal. Cara, arrepiou até as canelas. Eu vi um negócio branco passando ali, ó. Cara, eu vi um negócio branco, pessoal. Tô arrepiado aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá difícil mostrar pra vocês, cara, com pouca. Cara, você é louco. É impressionante. É impressionante, cara. Tá dando pra escutar algo? Deixa eu ver como é que tá ficando essa filmagem aqui, ó. Tá fraco, né? Tá fraco, cara. Ah, minha nossa. Cara, tá no telhado. Tá no telhado, pessoal. Eu acredito que esses quadros aqui, ó, marcam a passagem da crucificação, certo? Cada um tá tendo aqui. Thank you.
parte, Jesus cai e ajudado. Aqui, ó. Eu acho que isso aqui tem um segmento da crucificação de Jesus. Olha isso, ó. Vou virar a câmera aqui, eu não sei se ela vai pegar. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, no altar, dá pra ver no altar, dá pra ver no altar, dá pra ver no altar, cara, dá pra ver no altar, pessoal. Olha isso, ó. Vou virar a câmera aqui, eu não sei se ela vai pegar. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, no altar, dá pra ver no altar, dá pra ver no altar. Dá pra ver no altar. Cara, dá pra ver no altar, pessoal. Dá pra ver no altar, dá pra ver no altar. Dá pra ver no altar, cara, dá pra ver no altar, pessoal. Cara, me arrepiou tudo agora. Ai, minha nossa. Impressionante isso, cara. Dá uma olhada. Olha isso. Ai. Eu falei pra vocês que eu tinha visto algo aqui, ó. E o sentimento aqui dentro tava diferenciado, pessoal. Apareça pra mim o gato no local. Cara, impressionante! Olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, mano. Tá ligado, pessoal? Cara, opa.
roupa! Ai, minha nossa! Cara, você é louco! É isso aí, vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco?